chorar pelo leite derramado, que adianta? Nada. Tá indo assim, ó, muito rápido embora. Eu entreguei na mão de Deus. Vai que você dá conta. Não, seu alemão tá bom, vai. Oi, lindeza, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo aqui ao meu canal. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre habilitação na Alemanha. E eu já até fiz um vídeo, tem aqui no canal um vídeo falando quando eu comecei a pensar em ter uma habilitação para dirigir aqui na Alemanha. Mas esse vídeo, ele é para meio que atualizar como tem sido esse processo e para compartilhar um pouco com você do passo a passo que tem sido, especialmente falando dos preços que eu tenho pago. Aqui é um pouco diferente do Brasil, né? Do que eu me lembro, no Brasil você vai até a autoescola e aí você paga uma bolada lá, ou você parcela, e aí você vai fazendo parte de documentação, aí a parte do exame teórico, depois a parte do exame prático, as aulas, né? Depois a parte do exame prático. Esse arranjo que você faz, ele é totalmente com a autoescola. E aqui na Alemanha foi um pouco diferente. Aqui eu sinto muito mais a burocracia do processo. Eles adoram uma pastinha de documento. Essa é a verdade. Brincadeiras à parte, é exatamente isso que eu tenho. É uma pastinha. Eu vou colecionando a documentação para poder passar para as próximas fases. E eu vou falar um pouco disso, compartilhar os preços absurdos que tenho pago. Eu estou, não vou dizer nem no meio do processo, estou no começo do processo. O meu dinheirinho suado, não é mesmo? Tá indo assim, ó, muito rápido embora. Tem um propósito, eu sei disso. Não é só simplesmente vir e sobreviver no país que você quer morar, né, como imigrante, mas também viver. E eu tenho certeza que ter habilitação ajuda muito na independência, você se sentir mais integrado. Por isso que eu vou atrás das minhas coisinhas. Mas dói, viu? A gente sofre um pouco para pagar. Como eu disse, estou no começo do processo e comecei realmente. O primeiro passo que eu dei foi na outra cidade que eu morava, em Kassel, onde eu fiz o curso, o de Erste Hilfe. Primeiros socorros, 8 horas de curso, eu fiz num domingo. Não é um curso só de blá blá blá, slide, palestra, né? É um socorrista que faz, geralmente. Você pratica no manequim, o socorrista fica lá em cima avaliando se você tá fazendo certo, onde você tá colocando sua mão, como que você tá se posicionando e tal. E depois você faz os seus colegas, que é bem legal, assim, algumas manobras. Para esse curso de 8 horas, eu paguei 48 euros. Isso eu paguei lá na hora, e aí ela deu um carimbo lá do recibo. Então ele vai pra pastinha, né? Como eu disse, a gente guarda tudo aqui na pastinha do processo. Depois disso, eu me mudei aqui para a cidade que eu moro. E no meu caso, por ter uma habilitação do Brasil, importante, a sua habilitação no Brasil, se for o mesmo caso que eu, você tem que estar com ela ativa, né? Não pode estar expirada. A minha, no caso, estava. Então, quando eu fui para o Brasil, né? Antes de ir para o Brasil, eu fiz o agendamento lá no Poupa Tempo online, baixei aplicativo e tudo. E aí fiz o agendamento. Maravilhoso, gente. O que que não é o Poupa Tempo na vida do cidadão brasileiro? Maravilhoso. Você resolve a vida, prático, tem aplicativo. Eu sinto às vezes que eu moro aqui na Idade das Cavernas, nessa Alemanha, porque para tudo é uma carta, para tudo é uma burocracia. Enfim, não estamos aqui para reclamar, não é mesmo? Não vamos reclamar, vamos continuar falando sobre os preços e o processo. Aí voltei com a minha habilitação renovada. E com ela, eu precisei ir até um órgão aqui que chama ADAC para fazer a tradução. Demorou 4 dias, né? Que eles falam aqui, unter der Woche, são os dias úteis da semana, né? Com 4 dias úteis, eu já pude ir lá pegar a tradução da minha habilitação, que nada mais é que um papel traduzido e assinado por uma pessoa, né, habilitada a fazer isso aqui na Alemanha, reconhecida. E aí, por isso, eu paguei 65 euros por um pedaço de papel traduzido. Não tô querendo falar mal aqui da profissão dos tradutores, gente. É só que é muita grana por um pedaço de papel traduzido. Ani, sorry. E aí fui até a autoescola, que eu pretendo fazer todo o processo de aula prática, e fiz o Anmeldung, que nada mais é que a matrícula nessa escola, o que custou apenas 265 euros. Isso mesmo. Eu assinei um contratinho com a autoescola, e aí a partir daí eu pude comprar o aplicativo, e para acessar esse aplicativo eu paguei 50 euros para receber essa folhinha com o QR Code. Outra coisa que eu precisei fazer também foi um Z-Test, que nada mais é do que o exame de vista que você faz aqui em qualquer ótica. Eu fui numa ótica que chama Firma, é tipo a Fotótica, sabe, no Brasil. Primeiro eu entrei no site deles e marquei um horário no site, e aí eles dão o horário que você pode aparecer lá. Eu cheguei lá e foi a única coisa que foi gratuita, foi esse Z-Test até agora.
Fiz o exame de vista, que não é brincadeirinha, não. Eu achei que ia ser aquelas coisas bobinhas, mas é bem interessante. E aí recebi um certificadozinho de aprovado, meu exame foi aprovado. Eu fiz com óculos e peguei esse papelzinho e coloquei na minha pastinha também. Com tudo isso na minha pastinha, o próximo passo agora é ir até o TÜV, que é um órgão da cidade, que é onde você faz o cadastro para informar que você está se preparando para uma habilitação aqui na Alemanha. Não sei se vale para todos os casos, mas para quem tem um caso parecido com o meu, talvez tenha que passar pelas mesmas coisas. Exame teórico, que é 22,49 euros, e para prova prática é 116,93 euros. Isso não são as provas práticas e teóricas que você paga. Não, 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 não. Depois de você ter estudado para a prova teórica, você marca essa prova teórica e você paga por ela 95 euros, além desses 22,49 que você vai pagar no TÜV. No final, vou tentar revisar para ver se fica mais claro, porque para mim foi bem confuso também. Depois de você fazer a prova teórica, na minha autoescola funciona assim, eu não sei se é em todo lugar, mas eles não aconselham nem incentivam isso, que você comece a fazer as aulas práticas antes de fazer as aulas teóricas. Eu acho que faz super sentido, né? Porque nas aulas teóricas você não aprende só sobre leis, você aprende como se comportar no trânsito, né? No trânsito alemão. Então, nada mais justo de você ter uma noção disso antes de sentar lá e sair com o carro na rua. E para a prova prática, você paga 165 euros. Isso hoje, tá? Estamos falando de 2023, aqui no sul da Alemanha. Eu não sei como funciona nos outros. Eu ia falar condados. Às vezes eu sinto que eu moro numa fazenda, gente. Mas nas outras cidades, nos outros estados aqui na Alemanha, que provavelmente tem algumas diferenças. Você aplicar para a prova prática, você precisa fazer algumas aulas práticas e cada aula, hoje na minha autoescola, custa 50 euros. Cada 1 hora aula. Eu estimo que eu vou precisar fazer pelo menos umas 10 aulas práticas. Eu não dirijo nada, só o fogão. É para rir ou para chorar, mas é só isso que eu tenho dirigido, só o fogão. Nem a minha vida ter dirigido, já entreguei na mão de Deus. Por isso eu vou precisar de bastante aula. Então eu tô torcendo aqui para eu conseguir com 10 aulas me sentir confortável para fazer a prova. Eu vou revisar aqui rapidinho para você não ficar muito perdido no processo. Então a primeira coisa que eu fiz na minha situação, por eu ter uma habilitação no Brasil e querer ter uma habilitação aqui na Alemanha, eu tô fazendo todo o processo, tá? Não tô pulando nenhuma etapa. O curso de primeiros socorros de 8 horas, a tradução da minha habilitação brasileira, a inscrição na autoescola, né, que é o AMERDO, baixar o aplicativo no celular para começar a estudar para a prova teórica. A quinta etapa, que é a etapa que eu estou hoje, é marcar um horário no TÜV. É o órgão aqui na Alemanha que você precisa se cadastrar. Próxima é a prova teórica, lógico, estudar para a prova e prestar a prova teórica. E depois começar as aulas práticas para prestar para a prova prática. E em nome de Jesus, receber a habilitação e poder dirigir aqui nas ruas dessa Alemanha. Eu espero ter te ajudado de alguma forma. Se você está se planejando para vir aqui para a Alemanha, eu acho que esse vídeo vai ser útil. No outro vídeo eu falei que eu escolhi fazer a minha prova em alemão. O aplicativo tem possibilidade de você estudar em outros idiomas, mas eu particularmente aconselho você aplicar para a prova no idioma que você estudou, lógico, não ficar fazendo gambiarra, né? Tem o português de Portugal, aí aprender com o português de Portugal no aplicativo, chegar lá e querer fazer em inglês ou querer fazer em alemão, enfim. Eu fiquei meio assim, ah, será que eu faço em português de Portugal? Será que seria mais fácil? Porque várias pessoas me falaram, mas por que que você quer complicar? Já é difícil a prova, são 1.000 questões. Você quer ainda fazer o um negócio em alemão? O proprietário da escola falou para mim assim, olha, se você quiser fazer em outro idioma, já vou te avisando que a tradução não é tão ao pé da letra, você pode se confundir com algumas coisas. Eu aconselho você fazer em alemão, até porque para o seu nível de alemão, você vai dar conta. Eu escuto isso muito aqui na Alemanha, gente, muito. Meu chefe fala para mim assim, não, vai, vai, vai que você dá conta. Não, seu alemão tá bom, vai, vai. Escuto isso muito aqui na Alemanha e às vezes eu acredito. Então, estou estudando em alemão. Se você quiser ouvir mais sobre isso também, deixa aqui nos comentários que farei mais vídeo. E é isso, bom compartilhar isso com você. Um beijo, até a próxima. E foco, foco que vai dar certo. Tchau, tchau.